gente, então, hoje vou pelo Castelo de Neuschwanstein e queria mostrar o caminho, como chegar lá e como comprar o bilhete. Então, lá no fundo já podem ver o track onde sai o trem para Neuschwanstein, para Füssen, temos que ir para Füssen, e agora vou comprar o bilhete. Tem muitas dessas máquinas na estação central e é melhor comprar o Bayern Ticket. Vocês podem escolher assim. E com o Bayern Ticket vocês podem ir com máximo 5 pessoas o dia inteiro até 3 da madrugada do dia próximo. Eu fui com 3 outras pessoas, segunda classe. Para hoje você pode escolher outro dia também. Aqui coletei pontos. E isso é o preço para 3 pessoas. São 33 euros. Vocês podem pagar com dinheiro, carta de crédito. E aqui está. É fácil. Agora estamos sentados aqui no trem. Isso é um trem direito, que é muito bom, não tem que trocar o trem. Tem outros trens onde você tem que trocar uma ou duas vezes, então você tem que procurar antes na internet. E esse trem, a viagem é 2 horas e 15 mais ou menos, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos. E o trem está muito lotado agora, porque tem muitos turistas que querem ir ao castelo. Então é melhor de chegar 10, 15 minutos antes da saída do trem. E sim, agora temos como uma hora e meia mais e vamos chegar em Füssen e depois ir para o castelo. De chegar aqui embaixo do castelo e agora vamos subir a montanha e estar indo ao castelo. Então é aqui onde tem que subir. Então aqui você pode comprar os tickets para Neuschwanstein e outro castelo Hohenschwangau. Hoje é muito lotado, então não conseguimos entrar ao castelo antes das 6 da tarde. Então melhor reservar antes na internet. Mas vamos subir agora. Estamos aqui, estamos em frente do Castelo de Neuschwanstein. Aqui tem uma vista linda sobre a paisagem. E lá está a entrada pelo castelo. E lá também começam os tours. E vamos entrar lá agora e vou mostrar mais. Thank you.
Castelo Neuschwanstein e o outro castelo, Hohenschwangau. E a lista é realmente muito, muito linda, é incrível. E Neuschwanstein ao lado. Agora estamos aqui de volta em Füssen e ainda temos 45 minutos mais até o trem vai voltar para Munique. Então vamos visitar um pouco o centro de Füssen e parece muito fofo. Então vamos lá. Pelo meu nome. Que é sexy.